dar-vos aqui uma perspectiva daquilo que são as condições do nosso território. Aquela faixa, ou as faixas que mais número de indivíduos têm, são de facto as populações com maior idade. À partida serão, quer as crianças, quer naturalmente as pessoas com maior idade, a faixa etária mais vulnerável, a faixa etária com maior necessidade de cuidados de saúde. Este volume de pessoas, este número de pessoas que não têm médico de família, mas desde que entramos para as nossas funções de executivo em 2021, temos insistido frequentemente com as entidades responsáveis pela tutela na área da saúde e, portanto, não só não estabilizámos esta situação nesse período, como se agravaram as condições de cuidados médicos assistencialistas. Tivemos que preparar um caderno de encargos, como devem compreender, bastante complexo. Portanto, tivemos que pesquisar de uma forma muito considerável e reforçar aqui uma vez mais o montante que está validado neste plano municipal de saúde, 250 mil euros, é um valor muito considerável para qualquer autarquia, naturalmente. A RNA tem mais de 1 milhão de pessoas, digamos assim, de quem trata a saúde, passa a expressão no bom sentido. E estas experiências, a nível das autarquias, têm sido uma experiência para nós muito enriquecedora. Primeiro porque não somos propriamente desconhecedores de qual é o problema. Em segundo lugar, também sabemos como lidar com este target, digamos assim, e como podemos colmatar as necessidades. Nós não temos varinhas mágicas, mas temos de facto um conjunto de agregados de um back-office, digamos assim, já estruturado, muito experiente, capaz de dar muitas respostas. E depois temos de facto no terreno a capacidade de uma forma rápida, encontrar meios para minimizar esse impacto. Em termos de cartão, de facto, o cartão que vão recepcionar em casa é este, depois de, obviamente, fazerem subscrição, portanto, uma adesão bastante rápida, como vamos ver daqui a pouco. Independentemente disso, assim que efetuarem essa subscrição, através do site que vamos disponibilizar dentro de minutos, vão receber depois na vossa caixa de e-mail também o cartão já virtual. O que é que isso significa? Que a partir de hoje, as pessoas que já fizerem esta adesão, se por algum imprevisto, por algum motivo de saúde, necessitarem de um médico ao domicílio, necessitarem de ir a uma farmácia, necessitarem de ir a uma consulta médica de especialidade, já o podem fazer a partir de hoje, inclusive. E porquê? Porque de facto não têm o cartão físico, mas já têm o cartão digital. A rede RNA, ou a rede RNA médica, neste caso em particular, é constituída por mais de 36 mil prestadores a nível nacional. Este cartão, a partir de hoje, inclusive, se necessitarem, vou dizer aqui alguns nomes, de ir a uma consulta à CUF, ou de ir a uma consulta à Soeirada, ali um pouco mais abaixo, em Torres Vedras, ou de ir a Lisboa às Lusíadas, ou de ir no Algarve, se necessitarem, o HPA de Faro, ou na Madeira, ou nos Açores. Ele vai disponibilizar acesso de forma imediata, nas condições que estamos aqui a ver. Portanto, as consultas de clínica geral terão apenas um pequeno acompanhamento de 25 euros e de especialidade 35 euros. Todos vocês já sabem que estas consultas nos hospitais privados, estamos a falar facilmente de 80, 90, 100, 120. Portanto, é esta a primeira grande vantagem. Aqui não estamos a falar de descontos, mas de valores fixos, convencionados. Depois existem outros serviços também igualmente importantes, como é o caso do médico ao domicílio, que já foi referenciado, e videoconsulta. Aqui a videoconsulta, imaginando que nós estamos só que estou de férias no Algarve, ou estou de férias noutro local, estou-me a sentir mal, portanto, e posso perfeitamente utilizar este serviço de videoconsulta. O atendimento funciona 24 horas, e esse é um ponto também importante. Portanto, este número que está no verso do cartão, que é o 210-443-669, é um número exclusivo para o plano de óbitos mais saúde. É um número que é atendido pela nossa equipe sénior de atendimento na RNA 24 horas e depois pela nossa equipe de enfermagem, nossa equipe médica, dependendo obviamente dos temas e das situações que são necessárias. E em primeira instância é apoiar a pessoa. Apoiar a pessoa naquilo que necessita, inclusive na marcação de exames, complementares, na identificação de qual é o local mais específico. Portanto, esta central de marcação de consultas é uma das grandes vantagens também do produto, com esta, mais uma vez, disponibilidade de 24 horas. Depois é um ponto, a partir do momento em que utilizo, que subscrevo, não tem período de carência, portanto, significa que eu posso utilizar desde já. Portanto, não tenho que esperar, como em alguns seguros, como em algumas realidades, 3 meses, 6 meses, 1 ano. Não, utilizo desde já.